Opa, meus manos. Antes de tudo, deixa o like e se inscreve aí, vai me ajudar bastante. Tamo junto. Fala, meu povo! Beleza, mano? Lan aqui mais uma vez, tá ligado? Nessa vez aqui vamos estar trazendo mais um 2 em 1. Que novidade! Dessa vez do Natsu de Fairy Tail, mano. Vamos ver o do Taos e o do 7 minutos. Vamos ver aqui. Eu vi muito rap de Fairy Tail, mas tipo, quase nada do protagonista, mano. Então tá aí, mano. Vamos ver agora, velho. Dale. Mano, o que é isso no bagulho do Taos, velho? O que que. Tá ligado? Que porra que é essa? É tipo um robô, mano? É que. Sei lá, mano. Nossa, esse é antigo, hein? Nossa, esse eu vi que é de uns aninhos atrás. No meio da floresta, um menino abandonado, Natsu, Naruto! por um Ah, tá. dragão foi encontrado, ensinado e adotado. Por ele foi criado, de nome Igneu, o dragão era chamado. Ah, Até que mano. certo dia ele desapareceu. E Triste, ele velho. ainda não entende por que isso aconteceu. E por quê? Mas ele tem O esperança, filho do vivendo dragão. novamente. Quem acredita alcança, seguindo seu Trui. caminho. Ele entrou pra Fairy Tail, encontrou gato com asas, rap seu parceiro. Um Com o gato passar com do tempo, asas. se tornou um grande Tá bom. mago. E como todos eles, com marcas do passado. Valente e persistente, não sabe perder. Explode toda sua fúria pra poder vencer. Contra um mago mais forte, foi aprovado no seu teste. Caralho, Deseja o se cara é brabo. tornar um mago da classe S. Esse é o guerreiro. Um mago do Nossa. fogo, da guilda Fairy Tail. Que gostosinho. É legit isso, quanto mais raiva ele tiver, mais forte ele fica. Caralho. Natsu. Que da hora. Então essa é a marca da Fairy Tail. De fogo pode se alimentar, escamas de dragão para dissolver as chamas, com punhos e garras protege a Ele realmente tem cama. Corpo características de o transformado, dragão? parte Ou de ele é tipo dragão, só um. magia ancestral, É assim. mestre da destruição. Assim ele é formado, esse é seu legado. Um mago do fogo, um Nossa. guerreiro incomparável. Mesmo que vá lutar em plena desvantagem, não faz como covardes, luta com Poder do coragem. Não se protagonismo, entrega amigão. nunca, luta até a morte. Sonha com um dia em que será o mais forte. Sua alma em chamas desperta o Como ganha do poder e prota? faz dentro dele o dragão enfurecer. Esse é o guerreiro, É o poder vermelho. Ei, mago do fogo, da o guilda Fairy mago do Tail. gelo lá? Aumente seu O poder, Grateful ganhe Buster. evolução. Acho que é ele. Nossa. Da guilda Fairy Tail. Que da hora, mano. Taos é nostálgico, mano. Essa voz é nostálgica. Vi poucos raps do Taos, mano. Do Mine. Tipo esses. No canal. Que saudade! Eu me iludi, Taos. A parada não é semanal. Filho do dragão. Caralho, que gostosinho, mano. O filho do dragão. Foda, foda, foda. Que da hora, mano. Vendo esses rap dá até vontade de assistir Fairy Tail. Muito pica, mano. Muito pica. Ai, agora vamos lá, mano, pra nova geração, velho. Vamos pro dos 7 minutos, velho. Como se eu fosse um dragão. Teoricamente você é, né, mano? Enfim, vamos lá. Ouvir música todo mundo quer. Agora me seguir nas redes sociais, me dá essa moral aí, @7mz_rodrigo. Beleza, mano. Acabando aqui, eu vou lá. É o Gabriel que vai cantar, mano. Nice. Acho que de todos os cantores 7 minutos, o Gabriel é o que eu mais curto, se pá. Nossa. Lá vem. Salamandra.
foi rebaixado de dragão pra lagartixa. Aí é foda. Amigos defenderei, eu os protegerei. Se for preciso por vocês, eu vou lutar. Caralho. Eu já avisei vocês que na próxima vez vou incinerar. Mano, fui criado por um dragão, uma escama. Ai, Gnil, fofo. Nato, bebê, que fofinho, mano. Ele real vira tipo um meio dragão híbrido, mano. Que foda. Nossa. Vai. Oi, isso tá bom, hein? O Gnil tá morto? Eu não lembro. Eu esqueci. Dragon Slayer. Filho de dragão que domina a magia. Se encosta na luz e você vira cinzas. Oh, tem um bagulho que eu acabei de pensar. Tem Dragon Slayer. E qual que era o outro? Era o... Enfim, tem God Slayer, tipo um matador de deuses, tá ligado? Tem outros títulos com Slayer no final, mano. Que, mano, isso ia ser muito fora do bagulho, tá ligado? Fora da escala, porque nós estamos falando de dragões aqui. E pular pra um bagulho tão grande. Mas, tipo, tem algum outro título com Slayer depois, tá ligado? Demon Slayer. Ah, é, tinha o Demon Slayer também. Meu cabelo é rosa. Tá bom. Eu preciso vencer, no mago classe EC, eu vou me tornar. Vocês viram o dragão que eu tô procurando. Vocês viram o dragão que eu tô caçando, mano? Ele passou por aqui, velho. Nossa! Que da hora! Poder adequado pra um prota. Acho que ele tá morto, hein, mano. O morto? Nossa. Oh, esse refrão ficou muito bom, velho. Vaga. Nossa. Tá morto, mano. Já falei, velho. Porra. Que da hora, velho. Gabriel amassou-lhe. Sete minutos. Nerderitz. Muito bom. Muito bono, mano, muito bono. E com esses dois raps maravilhosos, um de nostalgia e um da nova geração, eu vou encerrando esse vídeo, rapaziadinha. Deu pra pegar muito do Natsu, muito pica, dele tentando achar o morto lá, foda. E é isso, mano. Se gostaram, deixa o like, se inscreve, vai ajudar bastante. Tamo junto e até a próxima, meus manos. Tchauzinho.